caminhão. Ainda bem que não machucou ninguém, hein? Acho que não chegou nem nos anos 80 isso aqui. Não sei se foi brilho, a gente sabe como é que foi. Eu ficava lotado de fazer as competições. Era uma lanchonete isso aí? Isso aqui era show, meu irmão. Anos 70, anos 80. Que maneiro. Lanchonete dos anos 70. É. Psicodélico lugar. Olha a Serra do Mar. Maneiro. Maneiro. Pô, você tem que ir no tempo agora. Ah, a gente tem um canal no YouTube. Olha lá, Vespa Azul. Aí aparece vocês nas pistas. É, a gente dando uns rolê nas pistas. Vespa azul? Azul. Valeu. Aqui é a entrada de Petrópolis. Tô passando reto. Eu vou pra Itaipava, direto por fora. Aí na subida ela fica, ó. Fica puto. Itaipava, bem-vindos a Itaipava, região serrana do Rio de Janeiro. Oi? Tá, demorou. Vamos lá que é nós. Bandalha com nós mesmo. Os bandalheiros. O que significa essa placa? Isso é coisa dos Illuminati. Os
querem dominar o mundo. Molhada. Deixando o Babidu no vácuo. Deixei Babidu no vácuo. Foi mal, Babidu, vou te esperar aí. Esqueci de botar a luva, pera aí. Esqueci de botar a luva. Partiu?